A medalha de herói do tio Bruno. A carta que a avó guardava com tanto carinho. Eu sei para quem que eu vou entregar isso. Eu sei. Enterrada no lugar que a avó Marieta falou que estava no sonho. É do tio Bruno? É. O estojo e a carta que veio da Itália viraram pó. A medalha eu vou limpar. O que você vai fazer com ela, Bruno? Eu vou devolver pro maledeto. Era do irmão dele. E como é que foi parar no cafezal? Eu não sei. Isso não tem explicação, não é mesmo? Você me veja um pouco de vinagre, limão e sal. Felipe Pertinazzi, Mezenga.